Então, pessoal, lugares que muitos já conhecem, mas muitos não conhecem, inclusive eu. Joinville, Mirante Boa Vista, isso mesmo, tá aqui a entrada. E o acesso é caminhando, mas é 2 km, ou carro autorizado, somente carro autorizado. Nós vamos subir de ônibus, tem ônibus hoje de meia hora. Mas vamos gravar tudo, vamos mostrar tudo para vocês, tá bom? Tá aí, Mirante Boa Vista, Joinville, Santa Catarina. Comigo, né? Entrada ali. Vem, tá comigo, né? Olá, pessoal. Vou fazer um breve, um bem resumido comentários a respeito do Mirante Joinville. Horário de funcionamento é todos os dias das 5h30 às 8h30 ou 20h30 à noite. Valor é gratuito e optar em não caminhar, tem o ônibus. Pois só lembrando que carro e moto é proibido, exceto pessoas com deficiência, daí o carro vai até lá em cima. A vista panorâmica no Mirante é considerada uma das mais bonitas. De lá você enxerga a Baía Babitonga, Serra do Mar, parte urbana de Joinville e até a cidade de São Francisco do Sul. Lá também tem, além do Mirante, há uma trilha ecológica onde você caminha em meio à Mata Atlântica por uma passarela suspensa. E é comum você ver animais nativos por lá. Tá ok, pessoal? Vamos pro vídeo? Vamos assistir, vamos conhecer o Mirante Joinville. Vamos nessa? Antes, não esqueça, deixe seu joinha. E se você não for inscrito no canal, inscreva-se. Isso vai ajudar muito o canal, muito mesmo. Ok? Vamos para lá, vamos pro vídeo. Então, pessoal, tá aí, ó, Mirante Joinville. Segundo as informações do pessoal local, a visão é de 360 graus, dá para enxergar toda a cidade de Joinville, desse mirante aqui. E enxerga até o litoral. Vamos ver, tem toda uma estrutura, banheiro, água fresca. Legal. Vamos subir para ver como que é lá em cima. Alguns degraus e já dá para ter uma noção do que vamos enxergar lá de cima. Muito bonito. Quase no topo. E a vista é essa aqui, ó. Já tá ficando bom o troço. E realmente Joinville dá 360 graus. Show! Mirante Boa Vista. Olá, Bahia! Coisa joia! Vamos subindo. Mais um pouquinho, chegamos no topo. A estrutura aqui é show de bola, gente. Ó, elevador. Aí Joinville, ó. A Bahia. Segundo a turma que fala aí, dá para enxergar o barco Príncipe.
Tá aí Joinville. E essa é a parte de baixo. Na realidade é um parque. Só que é um negócio muito bem idealizado. Show. Muito legal. Inclusive, se você não consegue enxergar muito longe, tá aqui, ó. As lunetas. Mirante Boa Vista em Joinville, praticamente o custo é zero. A não ser que você seja uma pessoa bem exigente, daí ele tem um valor, tem ônibus, mas são 2 km a pé se você não optar por gastar, certo? Tanto para ir como para voltar. Chegada e a saída, são 2 km a pé. Só que compensa. Tem gente que é treinado, né? Mas aqueles que têm dificuldade de se locomover, tem outros meios. Mas vale a pena. Tá aí mais ao fundo a Baía da Babitonga, ou da Babitonga. Muito lindo, vale a pena passar uns minutinhos aqui. Muito bonito, bonito mesmo. Vale todo o esforço. Eu optei pelo ônibus. Hoje eu paguei R$5,50 pro ônibus. Aqui é a entrada da trilha. Tem trilha aqui. E o entrada também para o outro mirante. Vamos ver se é por aqui mesmo, mas deve ser. Então a visita no mirante Boa Vista em Joinville, ele tem a opção também de trilha. Quem gosta de fazer caminhada, você pode fazer caminhada da portaria até o mirante. E tem aqui junto a vegetação, junto à natureza. É grande, hein? O espaço é grande, está sendo bem explorado e dividido com a população, que é muito interessante isso. Aqui é a trilha. E aqui é o acesso para o outro mirante. Mirante Boa Vista, você faz a visita em 2 mirantes. O principal, o mais alto de todos, junto às torres, ele é visão terra e mar. Você enxerga toda Joinville, 360 graus, e enxerga também a Baía Babitonga mais ao fundo. E aqui tem mais um mirante, um negócio muito legal. Mas ele aqui ele só pega um lado de Joinville. Mas ao fundo aí é Joinville. Então esse mirante aqui ele reduz bastante o campo de visão. Mas é uma estrutura muito bem feita, gente. Junto à natureza. Show de bola. Tá valendo todo o esforço. Fazer um comentário com vocês. Desse ponto aqui, ó. Tá? Mais à frente ali é o mirante terra e mar. Boa Vista e até a portaria. Até a portaria tem uma estrada, são 2 km para fazer a pé. Ou bicicleta. Bicicleta é permitido, mas carro e moto não é permitido. Eu já fui bom de trilha, hein? Meio do mato era comigo mesmo. Só que agora não. Agora não tenho praticado mais, mas daqui ó, uma bela trilha. Olha a estrutura disso daqui. Show de bola, gente. Coisa linda. Seguro, firme. Não trepida. No meio, praticamente,
no meio da vegetação. Legal, né? Tão próximo de tudo, próximo da Grande Curitiba, Joinville, Santa Catarina. Eu não conhecia. Muitos já conhecem, aquele papo, né? Muitos já conhecem e muitos não conhecem, assim como eu. Eu não conhecia. Tô encantado. Este é o som da caminhada. Optamos por retornar a pé. Vamos até a portaria, são 2 km. Mas vamos gravando. Mas ó, escuta.